É assim, acabamos de nos arranjar, é segunda-feira. E temos de estar lá às 11 horas na escola. E por isso acabamos de fazer a make-up. É que nós lá. Oh, não, é melhor não dizer nada. Nós, eu, por acaso, lá durante a semana eu quase nem me maquilho, é só aos fins de semana. Mas como é um dia especial, né? A gente vai toda preparada. É, toda chique, chique. E é isso, vamos agora ver a escola, como é que ela é. Vamos-vos levar connosco. E é isso, até já. Até já. A gente acabou de comer na residência, mas a carta já está cheia de fumo. Vamos pegar um bolinho destes. Não, a mim vai ser só um café. Ela não sei o que vai pegar. Bem, tinha aqui dois corações, mas estão quase a ir embora. Ai! Morreu! A gente comeu lá na residência, mas acho que a Cátia tinha alguma fome, por isso... Ela vai comer este bolinho. É uma palmeira. Uma palmeira? É. Seis quatro, porque ela não pode comer os quatro. Pois, eu tenho fiz um desafio até agosto, só uma vez por semana. É. A ver se consigo, vamos lá ver. Acabamos de chegar aqui à EF, vamos levar connosco, vamos mostrar como é que é aqui a escola em Barcelona. É, e... com tipo estudantes. Sim, 170 estudantes aqui, por isso é mesmo grande. Isto aqui tem várias horas onde eles trocam de aula e é por isso que tem tanto lugar para tantos estudantes. E vamos mostrar um bocadinho as salas. É tudo assim, não é bem um open space, mas tem tipo uns vidros a separar as salas. Está muito engraçado. E vamos mostrar rápido como é que isto é aqui. Conseguiram ver agora as salas, vamos subir agora um bocadinho, vamos ver mais umas salas que tem aqui. Isto aqui era o quê já? Sales office. Sales office. Não passar. Não pode... Não passar. Não passar, já sei que falaste comigo. Não passar. Yes, sim. Isto aqui é a terraça deles, da escola. Ela tinha dito que estava tudo com sombra, mas que daqui a nada ia vir o sol, e é o que está a acontecer agora. Espanhol? No. Bien. No, no espanhol. Vale, hablo un poco en español, pero también lo hago en inglés, ¿vale? Hago en inglés. Vale, primero de todo, yo soy Ángela, que no habías conocido. Sí, Ángela. Este edificio es el meeting point en caso de emergencia. In case of an emergency, this is the meeting point. Okay? So if there's an emergency, we'll go out of school, we stay here until we come every student. Okay? A gente está agora em direção a uma atividade com a EF. Vamos visitar tudo o que tem aqui assim à volta da escola. Estão ali os alunos todos, vocês todos. Algum deles para uns 20 alunos. E está ali a Kátia também a filmar para a story. E é isso. Vamos mostrar tudo isso agora. Não é essa carta. Adoro.
a aproveitar este sol. Viemos aqui comer ao Eat My Trip. Porque estamos cheios de fome, já são 3 da tarde e ainda não comemos nada. E vamos agora comer um bom toast para mim e para ti, ou sei o quê? Um bagel. O melhor bagel de sempre. Sim, foi a Cata que aconselhou vir aqui e ela gostou muito quando veio cá. E vamos lá experimentar. She's a bushel. Vais ter que tirar o som, quer? Claro, vou pôr aqui uma música muito fixe e não se vai ouvir nada que tu testes. Como estão a ver, está mesmo muito bom, porque a Cata comeu tudo e eu também. Sobretudo a Cata comeu tudo, o que não é normal. Normalmente deixa-me ser metade para comer, mas afinal gostou mesmo muito. E é isso. Bem, isso é que é para sobre, mas... Espera, não está a focar. Estamos com brancas. Olha, isto aqui só dá para pôr mais claro ou mais escuro, não dá para pôr mais preto ou mais brancas. Tá. É assim, a gente acabou de chegar aqui ao Arco de Triunfo. Assim se diz? Arco de Triunfo. Arco de Triunfo. Está ali. Vamos fazer aqui umas fotos giras. As fotos session. Giras para a EF, não é? E depois vamos ver, vamos comer uma paia, não? Se calhar assim mais para a noite, já, a gente acabou de comer, ainda não tem fome, já tem fome? Não. Já, vamos, calhar, ao fim disto, vamos ir até ao Parque Cittadella, acho que é assim que se chama. E ela ainda nunca foi lá e eu queria lhe mostrar que aquilo é mesmo giro. E é isso que vamos fazer agora. Até já! Aqui é o nosso behind the scene. A gente tem que fazer assim alguns stories para a EF com esta vista aqui. É isso que estamos a fazer, todos os hashtags, não esquecer. Vamos fazer um vídeo onde nós falamos sobre o desconto que eles têm, 25% até o dia 27 de Fevereiro. Se este vídeo for partilhado depois, olha, já é tarde. Mas se não, ainda podem fazer a vossa reserva. Não se esquecem de seguir Tânia.Abreu, Cati Lively e EF Luxemburgo. Isto aqui é que é fazer promoting. Fizeste um erro ali, olha. Olha ali. Onde? EF Luxemburgo. Muito bem. Acabamos de chegar aqui ao Parque Citadel, acho que é assim que se diz, está ali, o parque é este, mas o sítio mais bonito, eu acho que é aqui assim, tem esta cascata, tem aqui um homem também a fazer umas, como é que chama-se isto? Balões de água? Não, nem sei como é que se diz isso. Diz que podes comentar? Sim. Olha, comenta em baixo como é que se chama aquele em português. Ai, que vergonha, não sabemos o nome daquilo. Como é que diz? Zip Blusen é em luxemburguês. Está bem. Para quem percebe luxemburguês, percebeu o que é aquilo. Zip Blusen. Olha, e agora vamos fazer aqui umas fotos giras.
E acho que também vou pô-las aqui no YouTube para vocês verem o resultado. Que assim, acho que é engraçado também no vídeo ver o resultado das fotos que a gente tira. É isso. A melhor paella aqui de Barcelona. A Kátia vai confirmar se é mesmo verdade. Porque, porque eu já confirmei há um ano atrás. Vamos lá ver se ainda é a mesma. A Kátia está cheia de fome. E vai provar para mim que eu ainda tenho que acabar aqui um texto para publicar a foto da EF. E é isso. Podes servir, se faz favor. Acho que ainda está assim tão bom o quanto eu tinha provado há um ano atrás. A Kátia também gostou. E vou deixar aqui na caixa de descrição para as pessoas que querem saber onde é este restaurante. Chama-se La Gavina e é mesmo muito bom. E é isso para hoje. Vemo-nos amanhã. Tchau, tchau. E pá, Kátia. São pão. Ok, bom dia, vamos começar hoje o dia a comer uma torrada. Então, já acabaste. E eu? Então, o que é que tu vais comer? Como é que se diz em espanhol? Uma torrada, em espanhol é tostada. A Tânia pediu uma torrada e eles trazeram um croissant de chocolate. É isso. Vamos lá comer e depois vamos ver a Sagrada Família. Vamos tirar lá umas fotos giras. E é isso. Instagram. Instagram Live. Estou a morrer de fome sem fazer fotos. Senão não estamos a fazer o nosso trabalho em condições. As nossas fotos para a EF aqui na Sagrada Família. Sagrada Família. Tem bastante. E agora vamos para o sítio. Sim, para tirar ainda uma fotografia mais bonita. É isso. É um insider. A Tânia depois vai-vos dizer onde é que é. Sim, até posso dizer já. É que eu já estive aqui uma vez e eu tirei aqui num hotel onde se sobe para o rooftop. A gente pode lá tirar fotos e fiquem muito giras e é para lá que a gente vai. Já temos aqui as t-shirts da EF. Deixa eu ver. Ah, a ti consegues me dar. Quanto tu? O polho que está bem seco. Vamos entrar aqui no hotel Aire. E então é no 8º piso. E vamos agora sair para ver como é que é.
acabamos de tirar as fotos. Vou-vos mostrar o resultado final. Acho que vai ser esta aqui. Se der. É esta aqui que vamos pôr na página deles. E é isso. Já tiramos as t-shirts para tirar algumas fotos com a nossa roupa. Acabamos de chegar ao mercado aqui em Barcelona. Vamos comer uma coisinha para matar a fome. Depois vamos para outro. E depois é que vamos comer a sério. Mas isto é só para fazer como? Isto aqui é só para ver como é que isto é e comer uma coisinha pequeninha, só para dizer que viemos cá. Aproveitar este solinho, que lá no fundo não existe. Encontrei a minha casaca. Croquetos. Croquetos. Croqueta. E esse é de quê? Ibérica de fiambre. Fiambre, não sei como é que se diz em espanhol. Ham. Laser tag or bowling. So yeah, I can show you a little bit how a normal week is here in Barcelona. Every Monday we get new students, so we have a walking tour around the neighborhood to show them the key points. We have welcome drinks for new students and all students to join with live music and just to socialize, get to know the students. And then for instance, today we're going to La Cartera de Aguas, where you can see the sky in Barcelona. O que é que estamos a fazer, Kátia? A caminhar na floresta. E o que é que estamos a fazer? O que é que íamos passear para a floresta? E aquela vista ali. Aquela vista ali que não dá para ver, olha lá, um bocadinho. Mas vamos escolher aqui um sítio bonito. E viemos aqui com a escola. E viemos aqui ver a atividade que eles propõem em EF, é uma delas. Estão aqui também outros estudantes. E é isso, já vos mostro como é que vai ser. Como é que vai ser a vista?
so slow. Okay. Tá aqui, né? Como viram, a vista é mesmo gira. E agora vamos acabar aqui o vídeo, o primeiro vlog dos dois dias. Os outros dois dias vocês vão ver no vídeo da Kátia, por isso vai estar aqui na caixa de descrição o link para irem ver o vídeo. Para irem ver os dois seguintes dias, vamos deixar aqui com esta vista maravilhosa. Já agora não se esquecem de subscrever o canal, de deixar aqui um gosto e de seguir a Kátia no Instagram, de me seguir a mim. De seguir a IF Luxemburgo também. E é isso. Até breve. Até lá.